Considero o risco, meu mano. Não pense em parar. Aonde cheguei foi difícil, mas vou continuar. Firmado em Cristo e o medo não pode me abalar. Encontrei em Cristo a melhor forma de me impulsionar. Considero o risco, meu mano. Não pense em parar. Aonde cheguei foi difícil, mas vou continuar. Firmado em Cristo e o medo não pode me abalar. Encontrei em Cristo a melhor forma de me impulsionar. Deixe falarem o que quiser. Nos vencer, não irá. Nessa corrida frenética tudo pode acontecer. Tu verá, todos que seguem a pegada do mestre, assim como ele subirá. Quando o Altíssimo Deus nos criou, inseriu ele o dom de superar. Tamo correndo, soltando obstáculo, modo parkour, nada mal. Quem tá de fora assistindo a batalha, comenta, esses caras não é normal. Quem tá com pressa não fica no meio, porque logo após viram outros, eu creio. Só quem tá no corre pela eternidade, sente como uma vaga animal. Em cada manobra na zona de risco, se vê de relance a morte por um triz. A sabedoria foi nossa energia no modo econômico, modo de pisa. A essa altura já não tem mais volta, se joga com força, mantendo a rota. Quando eles veem o vibrar da vitória,